A equipe que conferiu o trajeto do rally fez o tempo previsto até Salinópolis. 15 dias de dureza, percalços. A recompensa é o ponto de chegada. Quando você vê o mar também, você dá aquela relaxada, né? Você fala, cheguei, né? É uma coisa diferente daquela sensação de alívio, né? Olha, foi uma surpresa incrível. Eu não conheci o norte do país. Então aqui é o ápice de todo o evento. Com certeza. A Praia do Atalaia é perfeita para esses aventureiros. Nela, os carros são permitidos e bem-vindos. As muitas bandeirinhas sinalizam por onde ir e vir. E onde estacionar. Junto de cada carro, uma festinha. Só que beber não combina com direção, né? Eu sempre sou a motorista da rodada porque eu não bebo. Detalhe, tem que ficar de olho na tábua das marés, que variam rapidamente e já causaram muito prejuízo. Atalaia faz parte do balneário do município de Salinópolis, também chamado de Salinas. É parte da Amazônia Atlântica. Ou você achava que esse bioma fantástico só tinha praia de rio? A temperatura é agradável. E depois de um banho de mar, os visitantes tiram o sal do corpo nessa lagoa escura por causa das raízes da vegetação do entorno. Água doce, da chuva. Foi nessas praias que o seu Casimiro descobriu que tinha vocação para comerciante. No começo, eram ele e um isopor. Isoporzinho, vendendo a minha mercadoria. E aí eu fui crescendo, graças a Deus, Deus foi me ajudando. De lá pra cá se passaram quase 40 anos. Hoje ele tem um restaurante concorrido à beira-mar. Aqui em Salinópolis, o Rally dos Sertões tem dois circuitos. O das pistas, é claro, e também o gastronômico. 25 restaurantes da cidade prepararam receitas especiais em homenagem à competição. E uma delas, quem vai mostrar pra gente, é o Zé Carlos, que é filho do seu Casimiro. Zé, qual é a receita que você vai preparar aqui? Meu irmão, a gente criou o prato bem característico do Pará, né? A gente começou com pavulagem do rali, fettuccine com molho de marisco. Inclusive, os mariscos são produzidos na nossa região. Pavulagem é fazer uma farra, uma brincadeira boa, né? Uma introdução com as pessoas dentro de uma gastronomia completamente rica, que é a gastronomia do Pará. Olha o tamanho do prato que ele preparou pra gente. Isso aqui, todo mundo aqui da nossa equipe vai comer. Qual a nota? Nem na Maria Braga. Solta os cachorros. Sensacional, parabéns, Zé. Obrigado, mano, obrigado. A pesca por aqui é artesanal. Os pequenos barcos trazem peixes fresquinhos. Na Praia do Espadarte, se o freguês quiser, eles já chegam limpos. O município não tem indústrias, o comércio não é forte. A principal fonte de renda é mesmo o turismo, como as aventuras nas dunas. Você passa um dia de lazer diferente, saindo daquele cotidiano praia e curtição à noite, etc. Tem carimbó. Tem a revoada dos guarais sobre os manguezais. Um ecossistema tão rico, berçário de várias espécies. A alimentação dos pássaros aflora. E nessa mesma região, descobrimos algo bem curioso. Imagina que você está andando por essa praia linda, quase deserta. De repente, olha para o outro lado e descobre que a força das marés produziu esculturas de vários formatos aqui nessa rocha. Olha só a beleza desses contornos. Impressionante. Não à toa, esse lugar foi batizado de Praia do Pilão. Essas ondas, elas vão batendo, né, nas pedras, e aí por isso que é pilão, por causa desse barulho, que é igual pilão.
E aí elas vão fazendo essas formações nas pedras. A cada ano, Salinópolis recebe mais visitantes. Como preservar tanta riqueza? O turismo e o meio ambiente, eles podem caminhar junto, né? Vamos respeitar, limpar e tratar bem da natureza, para que mais tarde nossos filhos, nossos netos venham desfrutar dessa maravilha que nós temos ainda aqui.